E aí, pessoal, tudo bem? Eu tô aqui para mostrar para vocês uma partida que contém o lance da vida do grande mestre Everaldo Matsura, que ele escolheu. Na verdade, ele escolheu dois a três momentos em partidas distintas, né? E eu resolvi escolher essa porque eu acho que além de ser interessante a posição, tem uma carga emocional grande, né? Porque ele tá jogando de negras contra o grande mestre José Cubas, e ele precisava ganhar. Última rodada, torneio em Guarapuava, ele precisava ganhar para conseguir sua primeira arma de grande mestre. Segundo as palavras dele mesmo, né? Tava um frio muito grande, difícil se concentrar. Ele tinha 10 minutos no relógio, então somou tudo isso a uma posição extremamente complexa, né? Quem quiser de negra se aventurar, fica à vontade. Jogam as negras e ganham, mas vale a pena tentar calcular a sequência completa. E aí, pessoal, alguma ideia? Bom, vamos tentar entender essa posição que só de olhar já dá vontade de franzir a testa, né? A gente de negras está com uma qualidade a mais, as brancas têm um peão a mais, então qualidade por peão. Mas isso não parece ser muito relevante, né? O que a gente consegue perceber é que tem um cavalo branco que não faz nada, meio que inútil, talvez um dia vá para B6, mas não serve para nada. Esse peão de A7 vale ouro, tá quase fazendo dama. Então, apesar do preto estar na frente no material, se você pensar esse peão de A7 quase fazendo dama, eu diria que até as brancas estão na frente. Só que o preto está com a oitava dominado, pode iniciar uma caça ao rei branco. Ao mesmo tempo, as brancas têm algumas ideias, né? A mais direta, eu diria que é capturar essa torre de F8 para depois fazer dama. E aí, ganhar bastante material. Claro que depende, tem alguns cenários, essa torre de C4 pode estar caindo, mas em algum cenário eu posso entrar com o bispo em H6, então tem bastante coisa a se calcular. As negras tinham algumas opções, elas poderiam tirar a torre de F8 para sair dessas ameaças, mas não tem uma casa muito boa para tirar. Por exemplo, se jogar a torre A8, esse lance perde, porque agora a dama C8 é xeque. E eu vou fazer dama ou capturar essa torre. Então já não funciona. Outra opção seria tirar a torre para E8. Só que nesse caso nós temos um tema de desvio. As brancas capturam o peão de E4. Se capturar a torre toma E4, eu faço dama, xeque e ainda pego a torre de volta. E basicamente eu ganho um peão importante, porque não só eu sigo com as minhas ameaças, além de estar ameaçando a torre de E8, mas o rei branco se sente um pouco mais seguro sem esse peão de E4. E por fim, a outra opção tirando a torre seria a torre D8. Porque agora, se dama C8, esse lance não é xeque. E as pretas têm bispo E5 xeque. E contra G3, agora eu posso escolher o mate, dama H1 ou dama G1 é xeque mate. Mas depois de torre D8, as brancas podem jogar dama D5. Ganhando um tempo importante ameaçando a torre negra e apoiando a promoção. E se torre toma D5, A8, dama. Então não é bem isso que as negras querem. Sobra tentar uma caça imediata ao rei branco. Só que era difícil calcular isso desde o começo, do começo ao fim, né? Ainda mais você tremendo de frio e um pouquinho também com ansiedade, né? Mas o lance correto é você botar todo mundo que der nesse peão de G2, que no momento as brancas não conseguem defender. Então a sequência seria algo como dama H1, exclama, xeque, rei G3. Aí, torre G1. Ah, só um detalhe que eu acho que é importante mencionar é que você fala, ah, mas por que eu não dou xeque e depois eu vejo o que eu faço? É que poderia ser que em algum cenário essa torre de C4 branca estaria caindo. Então eu não sei se eu já quero ir. Dama H1 é um lance que já compromete eu ir com tudo, porque eu libero a dama branca também para fazer o que ela quer. Mas vamos lá: dama H1, rei G3, torre G1. O branco precisa fazer alguma coisa: dama por F8, xeque, bispo por F8, dama. Materialmente agora estamos com uma peça a menos, né? Só que a caça ao rei vai ser feroz. Dama por G2, rei F4, dama G5 xeque. Nesse momento o Everaldo falou que foi um alívio porque ele conseguiu calcular, perceber que o que ele tinha jogado ganhava e aquele tinha mate forçado. Tem que tomar em E4, dama F5 xeque, esse lance é muito bom. Só tem rei D4, torre D1 xeque, rei volta para C3, dama D3 xeque e aqui as brancas abandonaram. Se rei B2 única, tem um mate bem típico que é a torre B1, rei A2 e dama B3 xeque-mate. E com isso a primeira norma do Everaldo, que alguns anos depois se tornou grande mestre. Bom, é isso. Quem gostou, dá um like. E amanhã a gente vai liberar a entrevista com o sempre interessante
Everaldo Matsura. Até lá.